Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus, deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos teus cuidados amorosos. Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo mal, visível e invisível, de todo perigo que possa ameaçar as suas vidas. Envia, ó Senhor, o teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões, iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a tua presença, Senhor, em cada situação, sabendo que teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o teu manto protetor, sentindo a tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em vós, sabendo que a tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora
dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo, e sobre o manto protetor da Mãe de Deus, os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o Teu amor os guie por todos os dias de suas vidas, que a Tua paz os envolva e que a Tua proteção os preserve de todo mal, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria, Tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a Tua infinita bondade. Envolve, Mãe, os meus filhos e netos com o Teu manto sagrado. O Teu manto, Mãe, é a proteção divina, reflexo do Teu imaculado coração. Ó Jesus, nosso Redentor e Luz Eterna, que o Teu sagrado coração se una ao da nossa Mãe Celestial, abençoando e purificando os caminhos dos meus filhos e dos meus netos. Que a vossa presença resplandeça em suas vidas, iluminando cada passo, cada decisão, cada momento, para que sigam sempre na tua luz, guiados pelo amor que emana do teu sagrado coração. Amado São José, guardião da Sagrada Família de Nazaré, que ao exemplo vivo da virtude estende tua poderosa proteção sobre os meus filhos e os meus netos. Fortalece-os na fé, inspirai-os pelo teu exemplo de amor e devoção, que eles cresçam em sabedoria e graça, mantendo-se firmes nos ensinamentos do Senhor. Sagrada Família de Nazaré, que em vós nossos filhos e netos encontrem abrigo seguro, que sobre o olhar misericordioso de Maria, a luz de Jesus e a proteção de São José, sejam guardados contra todo o mal, fortalecidos na fé, na esperança e no amor. Que em cada momento de suas vidas sintam a presença divina, conduzindo-os à paz eterna. Mãe Santíssima, envolve cada filho e cada neto em teu manto de misericórdia. Cobre-os, Mãe, com a vossa ternura celestial, para que sobre vossa materna intercessão, eles cresçam sempre na graça de Deus, refletindo a luz do teu amado Filho Jesus, agora e para sempre, e por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, fonte viva da vida eterna, tesouro infinito da divindade, fornalha ardente do amor divino,
Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio seguro da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardente do qual arde o vosso. Derramai nele as inúmeras graças das quais o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja a minha vontade e que eu esteja sempre unido em perfeita comunhão ao vosso sagrado coração. Sagrado coração de Jesus, eu confio em vós. Doce coração de Jesus, sede o meu amor. Doce coração de Maria, seja a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado Coração de Jesus, eu creio no vosso amor. Jesus manso e humilde de coração, fazei o meu coração também semelhante ao vosso. Minha Mãe Maria, Santíssima Virgem, de onde brota a fonte inesgotável do amor e da misericórdia, salve Maria Santíssima, Rainha do céu e da terra. Ensinai-nos a imitar o vosso coração puro e imaculado. Agradecemos, Mãe querida, pela vossa intercessão constante e pelo vosso amor maternal. Guia-nos sempre no caminho da virtude e da fé. Ó Mãe do Sagrado Coração, pedimos a vossa orientação, ajuda e proteção. Intercede por nós junto ao teu Filho Jesus, para que sejamos sempre dignos das vossas bênçãos. Sagrado Coração de Maria, modelo perfeito do amor e da obediência, confiamos as nossas vidas a vós, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu querido Jesus, o Senhor é aquele que passa na frente nas nossas vidas, trazendo luz onde há escuridão, esperança onde há desespero e libertação onde há opressão. Eu entrego, meu Jesus, a minha vida para que o Senhor passe na frente. Jesus, passa na frente das nossas dificuldades financeiras. Derrama a tua providência sobre nós. Guia-nos para encontrar soluções que glorifiquem o teu nome. Jesus, passa na frente das nossas doenças físicas e emocionais. Toca-nos com o teu poder curador, libertador, regenerador e nos concede a paz que somente vem do Senhor. Jesus passa na frente das nossas ansiedades, incertezas e incompreensões. Fortalece a nossa fé e ajuda-nos a confiar na tua promessa de que o Senhor sempre está conosco. Jesus passa na frente das nossas relações familiares, que o teu amor permeie nossos laços, trazendo reconciliação e harmonia. Jesus passa na frente dos desafios que enfrentamos em nossa jornada espiritual. Orienta-nos com a vossa sabedoria e concede-nos a graça de seguir os teus passos. No poder do teu nome, Senhor, nós depositamos nossa confiança. Passa na frente, Jesus, e guia-nos em direção à plenitude da vida que o Senhor tem para nós. Jesus, passa na frente e abençoe e proteja cada membro da minha família,
concedendo-lhe saúde, amor e harmonia. Jesus passa na frente e fortalece os vínculos familiares e nos ajude a superar qualquer desafio que enfrentamos juntos. Jesus passa na frente, eu peço sabedoria para liderar a minha família, com amor, seguindo o exemplo de Jesus Cristo. Jesus passa na frente, que a nossa casa seja um lugar de paz, alegria e fé, onde teu amor sempre prevaleça. Jesus passa na frente e ajude-nos a crescer em união e servir ao nosso próximo com humildade e generosidade. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó santos anjos, que constituem os 9 coros celestiais, invocamos a vossa presença e proteção neste momento. Que a vossa luz divina nos guie pelo caminho da verdade e do amor. Anjos, arcanjos, príncipes e potestades, que vossa força e poder nos fortaleçam nas nossas batalhas diárias. Que a vossa sabedoria ilumine a minha mente e que vossa justiça me conduza à retidão. Querubins, serafins e tronos, que vossa pureza e fervor me inspirem a buscar sempre a santidade. Que vossa chama divina purifique meu coração e que vossa adoração constante eleve a minha alma aos céus. Que vossa graça me conceda coragem para enfrentar os desafios e esperança para superá-los. Espíritos celestiais, mensageiros divinos, que vossa presença esteja sempre ao meu lado, guiando-me, protegendo-me, inspirando-me a ser uma testemunha do amor e da bondade de Deus, por toda a eternidade. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, eu entrego os meus filhos aos teus cuidados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Espírito Santo os preencha com sabedoria e paz, iluminando cada passo.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, que a tua espada seja a luz que abre os caminhos para a vitória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, envolve os meus filhos com o teu manto de amor e graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjos celestiais, abençoe os meus filhos com a vossa luz radiante. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, que os teus anjos formem ao redor dos meus filhos uma muralha de luz e bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, que os meus filhos sejam guiados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, que a tua força seja o alicerce que sustenta os meus filhos em todas as batalhas da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, que o teu manto cubra de bênçãos os meus filhos, trazendo paz, alegria e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo de Deus, vem e ilumina com a vossa luz divina os meus filhos pelos caminhos da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus,
deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos Teus cuidados amorosos. Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a Tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo mal, visível e invisível, de todo perigo que possa ameaçar as suas vidas. Envia, ó Senhor, o Teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões, iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a Tua presença, Senhor, em cada situação, sabendo que Teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o Teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o Teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com o Teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o Teu manto protetor, sentindo a Tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o Teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em Vós, sabendo que a Tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no Teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A Vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a Vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora, dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo, e sobre o manto protetor da Mãe de Deus,
os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o teu amor os guie por todos os dias de suas vidas, que a tua paz os envolva e que a tua proteção os preserve de todo mal, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria, tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a tua infinita bondade. Envolve, Mãe, os meus filhos e netos com o teu manto sagrado. O teu manto, Mãe, é a proteção divina, reflexo do teu imaculado coração. Ó Jesus, nosso Redentor e Luz Eterna, que o teu sagrado coração se una ao da nossa Mãe Celestial, abençoando e purificando os caminhos dos meus filhos e dos meus netos. Que a vossa presença resplandeça em suas vidas, iluminando cada passo, cada decisão, cada momento, para que sigam sempre na tua luz, guiados pelo amor que emana do teu sagrado coração. Amado São José, guardião da Sagrada Família de Nazaré, que ao exemplo vivo da virtude estende tua poderosa proteção sobre os meus filhos e os meus netos. Fortalece-os na fé, inspirai-os pelo teu exemplo de amor e devoção, que eles cresçam em sabedoria e graça, mantendo-se firmes nos ensinamentos do Senhor. Sagrada Família de Nazaré, que em vós nossos filhos e netos encontrem abrigo seguro, que sobre o olhar misericordioso de Maria, a luz de Jesus e a proteção de São José, sejam guardados contra todo o mal, fortalecidos na fé, na esperança e no amor. Que em cada momento de suas vidas sintam a presença divina, conduzindo-os à paz eterna. Mãe Santíssima, envolve cada filho e cada neto em teu manto de misericórdia. Cobre-os, Mãe, com a vossa ternura celestial, para que sobre vossa materna intercessão eles cresçam sempre na graça de Deus, refletindo a luz do teu amado Filho Jesus, agora e para sempre, e por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, fonte viva da vida eterna, tesouro infinito da divindade, fornalha ardente do amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio seguro da minha segurança. Ó meu amável Salvador,
inflamai o meu coração daquele amor ardente do qual arde o vosso. Derramai nele as inúmeras graças das quais o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja minha vontade e que eu esteja sempre unido em perfeita comunhão ao vosso sagrado coração. Sagrado coração de Jesus, eu confio em vós. Doce coração de Jesus, sede o meu amor. Doce coração de Maria, seja a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado Coração de Jesus, eu creio no vosso amor. Jesus manso e humilde de coração, fazei o meu coração também semelhante ao vosso. Minha Mãe Maria, Santíssima Virgem, de onde brota a fonte inesgotável do amor e da misericórdia, salve Maria Santíssima, Rainha do céu e da terra. Ensinai-nos a imitar o vosso coração puro e imaculado. Agradecemos, Mãe querida, pela vossa intercessão constante e pelo vosso amor maternal. Guia-nos sempre no caminho da virtude e da fé. Ó Mãe do Sagrado Coração, pedimos a vossa orientação, ajuda e proteção. Intercede por nós junto ao teu Filho Jesus, para que sejamos sempre dignos das vossas bênçãos. Sagrado Coração de Maria, modelo perfeito do amor e da obediência, confiamos as nossas vidas a vós, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu querido Jesus, o Senhor é aquele que passa na frente nas nossas vidas, trazendo luz onde há escuridão, esperança onde há desespero e libertação onde há opressão. Eu entrego, meu Jesus, a minha vida para que o Senhor passe na frente. Jesus, passa na frente das nossas dificuldades financeiras. Derrama a tua providência sobre nós. Guia-nos para encontrar soluções que glorifiquem o teu nome. Jesus, passa na frente das nossas doenças físicas e emocionais. Toca-nos com o teu poder curador, libertador, regenerador, e nos concede a paz que somente vem do Senhor. Jesus, passa na frente das nossas ansiedades, incertezas, incompreensões. Fortalece a nossa fé e ajuda-nos a confiar na tua promessa de que o Senhor sempre está conosco. Jesus, passa na frente das nossas relações familiares, que o teu amor permeie nossos laços, trazendo reconciliação e harmonia. Jesus, passa na frente dos desafios que enfrentamos em nossa jornada espiritual. Orienta-nos com a vossa sabedoria e concede-nos a graça de seguir os teus passos. No poder do teu nome, Senhor, nós depositamos nossa confiança. Passa na frente, Jesus, e guia-nos em direção à plenitude da vida que o Senhor tem para nós. Jesus, passa na frente e abençoe e proteja cada membro da minha família, concedendo-lhe saúde, amor e harmonia. Jesus, passa na frente e fortaleça os vínculos familiares,
e nos ajude a superar qualquer desafio que enfrentamos juntos. Jesus, passa na frente, eu peço sabedoria para liderar a minha família, com amor, seguindo o exemplo de Jesus Cristo. Jesus, passa na frente, que a nossa casa seja um lugar de paz, alegria e fé, onde teu amor sempre prevaleça. Jesus, passa na frente e ajude-nos a crescer em união e servir ao nosso próximo com humildade e generosidade. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó santos anjos, que constituem os 9 coros celestiais, invocamos a vossa presença e proteção neste momento. Que a vossa luz divina nos guie pelo caminho da verdade e do amor. Anjos, arcanjos, príncipes e potestades, que vossa força e poder nos fortaleçam nas nossas batalhas diárias. Que a vossa sabedoria ilumine a minha mente e que vossa justiça me conduza à retidão. Querubins, serafins e tronos, que vossa pureza e fervor me inspirem a buscar sempre a santidade. Que vossa chama divina purifique em meu coração e que vossa adoração constante eleve a minha alma aos céus. Que vossa graça me conceda coragem para enfrentar os desafios e esperança para superá-los. Espíritos celestiais, mensageiros divinos, que vossa presença esteja sempre ao meu lado, guiando-me, protegendo-me, inspirando-me a ser uma testemunha do amor e da bondade de Deus, por toda a eternidade. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, eu entrego os meus filhos aos teus cuidados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Espírito Santo os preencha com sabedoria e paz, iluminando cada passo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, que a tua espada seja a luz que abre os caminhos para a vitória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, envolve os meus filhos com o teu manto de amor e graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjos celestiais, abençoe os meus filhos com a vossa luz radiante. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, que os teus anjos formem ao redor dos meus filhos uma muralha de luz e bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, que os meus filhos sejam guiados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, que a tua força seja o alicerce que sustenta os meus filhos em todas as batalhas da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, que o teu manto cubra de bênçãos os meus filhos, trazendo paz, alegria e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo de Deus, vem e ilumina com a vossa luz divina os meus filhos pelos caminhos da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus, deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos teus cuidados amorosos.
Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a Tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo mal, visível e invisível, de todo perigo que possa ameaçar as suas vidas. Envia, ó Senhor, o Teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões, iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a Tua presença, Senhor, em cada situação, sabendo que Teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o Teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o Teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com Teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o Teu manto protetor, sentindo a Tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o Teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em Vós, sabendo que a Tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no Teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A Vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a Vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora, dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo e sobre o manto protetor da Mãe de Deus, os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o Teu amor os guie por todos os dias de suas vidas.
que a Tua paz os envolva e que a Tua proteção os preserve de todo mal, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria, Tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a Tua infinita bondade. Envolve, Mãe, os meus filhos e netos com o Teu manto sagrado. O Teu manto, Mãe, é a proteção divina, reflexo do Teu imaculado coração. Ó Jesus, nosso Redentor e Luz Eterna, que o Teu sagrado coração se una ao da nossa Mãe Celestial, abençoando e purificando os caminhos dos meus filhos e dos meus netos. Que a vossa presença resplandeça em suas vidas, iluminando cada passo, cada decisão, cada momento, para que sigam sempre na Tua luz, guiados pelo amor que emana do Teu sagrado coração. Amado São José, guardião da Sagrada Família de Nazaré, que ao exemplo vivo da virtude estende Tua poderosa proteção sobre os meus filhos e os meus netos. Fortalece-os na fé. Inspirai-os pelo Teu exemplo de amor e devoção. Que eles cresçam em sabedoria e graça, mantendo-se firmes nos ensinamentos do Senhor. Sagrada Família de Nazaré, que em vós nossos filhos e netos encontrem abrigo seguro, que sobre o olhar misericordioso de Maria, a luz de Jesus e a proteção de São José, sejam guardados contra todo o mal, fortalecidos na fé, na esperança e no amor. Que em cada momento de suas vidas sintam a presença divina, conduzindo-os à paz eterna. Mãe Santíssima, envolve cada filho e cada neto em Teu manto de misericórdia. Cobre-os, Mãe, com a vossa ternura celestial, para que sobre vossa materna intercessão eles cresçam sempre na graça de Deus, refletindo a luz do Teu amado Filho Jesus, agora e para sempre, e por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, fonte viva da vida eterna, tesouro infinito da divindade, fornalha ardente do amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio seguro da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardente do qual arde o vosso. Derramai nele as inúmeras graças das quais o vosso coração é a fonte.
Fazei que a vossa vontade seja minha vontade, e que eu esteja sempre unido em perfeita comunhão ao vosso Sagrado Coração. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Doce Coração de Jesus, sede o meu amor. Doce Coração de Maria, seja a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado Coração de Jesus, eu creio no vosso amor. Jesus manso e humilde de coração, fazei o meu coração também semelhante ao vosso. Minha Mãe Maria, Santíssima Virgem, de onde brota a fonte inesgotável do amor e da misericórdia, salve Maria Santíssima, Rainha do céu e da terra. Ensinai-nos a imitar o vosso coração puro e imaculado. Agradecemos, Mãe querida, pela vossa intercessão constante e pelo vosso amor maternal. Guia-nos sempre no caminho da virtude e da fé. Ó Mãe do Sagrado Coração, pedimos a vossa orientação, ajuda e proteção. Intercede por nós junto ao teu Filho Jesus, para que sejamos sempre dignos das vossas bênçãos. Sagrado Coração de Maria, modelo perfeito do amor e da obediência, confiamos as nossas vidas a vós, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu querido Jesus, o Senhor é aquele que passa na frente nas nossas vidas, trazendo luz onde há escuridão, esperança onde há desespero e libertação onde há opressão. Eu entrego, meu Jesus, a minha vida para que o Senhor passe na frente. Jesus, passa na frente das nossas dificuldades financeiras. Derrama a tua providência sobre nós. Guia-nos para encontrar soluções que glorifiquem o teu nome. Jesus, passa na frente das nossas doenças físicas e emocionais. Toca-nos com o teu poder curador, libertador, regenerador e nos concede a paz que somente vem do Senhor. Jesus, passa na frente das nossas ansiedades, incertezas e incompreensões. Fortalece a nossa fé e ajuda-nos a confiar na tua promessa de que o Senhor sempre está conosco. Jesus, passa na frente das nossas relações familiares, que o teu amor permeie nossos laços, trazendo reconciliação e harmonia. Jesus, passa na frente dos desafios que enfrentamos em nossa jornada espiritual. Orienta-nos com a vossa sabedoria e concede-nos a graça de seguir os teus passos. No poder do teu nome, Senhor, nós depositamos nossa confiança. Passa na frente, Jesus, e guia-nos em direção à plenitude da vida que o Senhor tem para nós. Jesus, passa na frente e abençoe e proteja cada membro da minha família, concedendo-lhe saúde, amor e harmonia. Jesus, passa na frente e fortaleça os vínculos familiares e nos ajude a superar qualquer desafio que enfrentamos juntos. Jesus, passa na frente, eu peço sabedoria para liderar a minha família, com amor, seguindo o exemplo de Jesus Cristo.
Jesus passa na frente, que a nossa casa seja um lugar de paz, alegria e fé, onde o teu amor sempre prevaleça. Jesus passa na frente e ajude-nos a crescer em união e servir ao nosso próximo com humildade e generosidade. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó santos anjos, que constituem os 9 coros celestiais, invocamos a vossa presença e proteção neste momento. Que a vossa luz divina nos guie pelo caminho da verdade e do amor. Anjos, arcanjos, príncipes e potestades, que vossa força e poder nos fortaleçam nas nossas batalhas diárias. Que a vossa sabedoria ilumine a minha mente e que vossa justiça me conduza à retidão. Querubins, serafins e tronos, que vossa pureza e fervor me inspirem a buscar sempre a santidade. Que vossa chama divina purifique meu coração e que vossa adoração constante eleve a minha alma aos céus. Que vossa graça me conceda coragem para enfrentar os desafios e esperança para superá-los. Espíritos celestiais, mensageiros divinos, que vossa presença esteja sempre ao meu lado, guiando-me, protegendo-me, inspirando-me a ser uma testemunha do amor e da bondade de Deus, por toda a eternidade. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, eu entrego os meus filhos aos teus cuidados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Espírito Santo os preencha com sabedoria e paz, iluminando cada passo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, que a tua espada seja a luz que abre os caminhos para a vitória.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, envolve os meus filhos com o teu manto de amor e graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjos celestiais, abençoe os meus filhos com a vossa luz radiante. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, que os teus anjos formem ao redor dos meus filhos uma muralha de luz e bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, que os meus filhos sejam guiados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, que a tua força seja o alicerce que sustenta os meus filhos em todas as batalhas da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, que o teu manto cubra de bênçãos os meus filhos, trazendo paz, alegria e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo de Deus, vem e ilumina com a vossa luz divina os meus filhos pelos caminhos da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus, deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos teus cuidados amorosos. Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo o mal
visível e invisível, de todo o perigo que possa ameaçar as suas vidas. Envia, ó Senhor, o Teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões, iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a Tua presença, Senhor, em cada situação, sabendo que Teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o Teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o Teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com o Teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o Teu manto protetor, sentindo a Tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o Teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em Vós, sabendo que a Tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no Teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A Vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a Vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora, dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo e sobre o manto protetor da Mãe de Deus, os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o Teu amor os guie por todos os dias de suas vidas. Que a Tua paz os envolva e que a Tua proteção os preserve de todo mal, hoje e para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia,
vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria, tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a tua infinita bondade. Envolve, Mãe, os meus filhos e netos com o teu manto sagrado. O teu manto, Mãe, é a proteção divina, reflexo do teu imaculado coração. Ó Jesus, nosso Redentor e Luz Eterna, que o teu sagrado coração se una ao da nossa Mãe Celestial, abençoando e purificando os caminhos dos meus filhos e dos meus netos. Que a vossa presença resplandeça em suas vidas, iluminando cada passo, cada decisão, cada momento, para que sigam sempre na tua luz, guiados pelo amor que emana do teu sagrado coração. Amado São José, guardião da Sagrada Família de Nazaré, que ao exemplo vivo da virtude estende tua poderosa proteção sobre os meus filhos e os meus netos. Fortalece-os na fé, inspirai-os pelo teu exemplo de amor e devoção, que eles cresçam em sabedoria e graça, mantendo-se firmes nos ensinamentos do Senhor. Sagrada Família de Nazaré, que em vós nossos filhos e netos encontrem abrigo seguro, que sobre o olhar misericordioso de Maria, a luz de Jesus e a proteção de São José, sejam guardados contra todo o mal, fortalecidos na fé, na esperança e no amor. Que em cada momento de suas vidas sintam a presença divina, conduzindo-os à paz eterna. Mãe Santíssima, envolve cada filho e cada neto em teu manto de misericórdia. Cobre-os, Mãe, com a vossa ternura celestial, para que sobre vossa materna intercessão eles cresçam sempre na graça de Deus, refletindo a luz do teu amado Filho Jesus, agora e para sempre, e por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, fonte viva da vida eterna, tesouro infinito da divindade, fornalha ardente do amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio seguro da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardente do qual arde o vosso. Derramai nele as inúmeras graças das quais o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja minha vontade e que eu esteja sempre unido em perfeita comunhão ao vosso sagrado coração. Sagrado Coração de Jesus,
eu confio em vós. Doce coração de Jesus, sede o meu amor. Doce coração de Maria, seja a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado Coração de Jesus, eu creio no vosso amor. Jesus manso e humilde de coração, fazei o meu coração também semelhante ao vosso. Minha Mãe Maria, Santíssima Virgem, de onde brota a fonte inesgotável do amor e da misericórdia, salve Maria Santíssima, Rainha do céu e da terra. Ensinai-nos a imitar o vosso coração puro e imaculado. Agradecemos, Mãe querida, pela vossa intercessão constante e pelo vosso amor maternal. Guia-nos sempre no caminho da virtude e da fé. Ó Mãe do Sagrado Coração, pedimos a vossa orientação, ajuda e proteção. Intercede por nós junto ao teu Filho Jesus, para que sejamos sempre dignos das vossas bênçãos. Sagrado Coração de Maria, modelo perfeito do amor e da obediência, confiamos as nossas vidas a vós, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu querido Jesus, o Senhor é aquele que passa na frente nas nossas vidas, trazendo luz onde há escuridão, esperança onde há desespero e libertação onde há opressão. Eu entrego, meu Jesus, a minha vida para que o Senhor passe na frente. Jesus, passa na frente das nossas dificuldades financeiras. Derrama a tua providência sobre nós. Guia-nos para encontrar soluções que glorifiquem o teu nome. Jesus, passa na frente das nossas doenças físicas e emocionais. Toca-nos com o teu poder curador, libertador, regenerador e nos concede a paz que somente vem do Senhor. Jesus, passa na frente das nossas ansiedades, incertezas e incompreensões. Fortalece a nossa fé e ajuda-nos a confiar na tua promessa de que o Senhor sempre está conosco. Jesus, passa na frente das nossas relações familiares, que o teu amor permeie nossos laços, trazendo reconciliação e harmonia. Jesus, passa na frente dos desafios que enfrentamos em nossa jornada espiritual. Orienta-nos com a vossa sabedoria e concede-nos a graça de seguir os teus passos. No poder do teu nome, Senhor, nós depositamos nossa confiança. Passa na frente, Jesus, e guia-nos em direção à plenitude da vida que o Senhor tem para nós. Jesus, passa na frente e abençoe e proteja cada membro da minha família, concedendo-lhe saúde, amor e harmonia. Jesus, passa na frente e fortaleça os vínculos familiares e nos ajude a superar qualquer desafio que enfrentamos juntos. Jesus, passa na frente, eu peço sabedoria para liderar a minha família, com amor, seguindo o exemplo de Jesus Cristo. Jesus, passa na frente, que a nossa casa seja um lugar de paz, alegria e fé, onde o teu amor sempre prevaleça.
Jesus, passa na frente e ajude-nos a crescer em união e servir ao nosso próximo com humildade e generosidade. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó santos anjos, que constituem os 9 coros celestiais, invocamos a vossa presença e proteção neste momento. Que a vossa luz divina nos guie pelo caminho da verdade e do amor. Anjos, arcanjos, príncipes e potestades, que vossa força e poder nos fortaleçam nas nossas batalhas diárias. Que a vossa sabedoria ilumine a minha mente e que vossa justiça me conduza à retidão. Querubins, serafins e tronos, que vossa pureza e fervor me inspirem a buscar sempre a santidade. Que vossa chama divina purifique meu coração e que vossa adoração constante eleve a minha alma aos céus. Que vossa graça me conceda coragem para enfrentar os desafios e esperança para superá-los. Espíritos celestiais, mensageiros divinos, que vossa presença esteja sempre ao meu lado, guiando-me, protegendo-me, inspirando-me a ser uma testemunha do amor e da bondade de Deus, por toda a eternidade. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, eu entrego os meus filhos aos teus cuidados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Espírito Santo os preencha com sabedoria e paz, iluminando cada passo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, que a tua espada seja a luz que abre os caminhos para a vitória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, envolve os meus filhos com o teu manto de amor e graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjos celestiais, abençoe os meus filhos com a vossa luz radiante. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, que os teus anjos formem ao redor dos meus filhos uma muralha de luz e bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, que os meus filhos sejam guiados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, que a tua força seja o alicerce que sustenta os meus filhos em todas as batalhas da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, que o teu manto cubra de bênçãos os meus filhos, trazendo paz, alegria e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo de Deus, vem e ilumina com a vossa luz divina os meus filhos pelos caminhos da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus, deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos teus cuidados amorosos. Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo mal, visível e invisível, de todo perigo que possa ameaçar as suas vidas.
Envia, ó Senhor, o Teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões, iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a Tua presença, Senhor, em cada situação, sabendo que Teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o Teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o Teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com o Teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o Teu manto protetor, sentindo a Tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o Teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em Vós, sabendo que a Tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no Teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A Vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a Vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora, dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo e sobre o manto protetor da Mãe de Deus, os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o Teu amor os guie por todos os dias de suas vidas. Que a Tua paz os envolva e que a Tua proteção os preserve de todo mal, hoje e para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A Vós bradamos os degredados filhos de Eva.
A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria, tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a tua infinita bondade. Envolve, Mãe, os meus filhos e netos com o teu manto sagrado. O teu manto, Mãe, é a proteção divina, reflexo do teu imaculado coração. Ó Jesus, nosso Redentor e Luz Eterna, que o teu sagrado coração se una ao da nossa Mãe Celestial, abençoando e purificando os caminhos dos meus filhos e dos meus netos. Que a vossa presença resplandeça em suas vidas, iluminando cada passo, cada decisão, cada momento, para que sigam sempre na tua luz, guiados pelo amor que emana do teu sagrado coração. Amado São José, guardião da Sagrada Família de Nazaré, que ao exemplo vivo da virtude estende tua poderosa proteção sobre os meus filhos e os meus netos. Fortalece-os na fé, inspirai-os pelo teu exemplo de amor e devoção, que eles cresçam em sabedoria e graça, mantendo-se firmes nos ensinamentos do Senhor. Sagrada Família de Nazaré, que em vós nossos filhos e netos encontrem abrigo seguro, que sobre o olhar misericordioso de Maria, a luz de Jesus e a proteção de São José, sejam guardados contra todo o mal, fortalecidos na fé, na esperança e no amor. Que em cada momento de suas vidas sintam a presença divina, conduzindo-os à paz eterna. Mãe Santíssima, envolve cada filho e cada neto em teu manto de misericórdia. Cobre-os, Mãe, com a vossa ternura celestial, para que sobre vossa materna intercessão eles cresçam sempre na graça de Deus, refletindo a luz do teu amado Filho Jesus, agora e para sempre, e por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, fonte viva da vida eterna, tesouro infinito da divindade, fornalha ardente do amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio seguro da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardente do qual arde o vosso. Derramai nele as inúmeras graças das quais o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja a minha vontade e que eu esteja sempre unido em perfeita comunhão ao vosso Sagrado Coração. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Doce Coração de Jesus, sede o meu amor.
Doce Coração de Maria, seja a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado Coração de Jesus, eu creio no vosso amor. Jesus manso e humilde de coração, fazei o meu coração também semelhante ao vosso. Minha Mãe Maria, Santíssima Virgem, de onde brota a fonte inesgotável do amor e da misericórdia, salve Maria Santíssima, Rainha do céu e da terra. Ensinai-nos a imitar o vosso coração puro e imaculado. Agradecemos, Mãe querida, pela vossa intercessão constante e pelo vosso amor maternal. Guia-nos sempre no caminho da virtude e da fé. Ó Mãe do Sagrado Coração, pedimos a vossa orientação, ajuda e proteção. Intercede por nós junto ao teu Filho Jesus, para que sejamos sempre dignos das vossas bênçãos. Sagrado Coração de Maria, modelo perfeito do amor e da obediência, confiamos as nossas vidas a vós hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu querido Jesus, o Senhor é aquele que passa na frente nas nossas vidas, trazendo luz onde há escuridão, esperança onde há desespero e libertação onde há opressão. Eu entrego, meu Jesus, a minha vida para que o Senhor passe na frente. Jesus, passa na frente das nossas dificuldades financeiras. Derrama a tua providência sobre nós. Guia-nos para encontrar soluções que glorifiquem o teu nome. Jesus, passa na frente das nossas doenças físicas e emocionais. Toca-nos com o teu poder curador, libertador, regenerador e nos concede a paz que somente vem do Senhor. Jesus, passa na frente das nossas ansiedades, incertezas e incompreensões. Fortalece a nossa fé e ajuda-nos a confiar na tua promessa de que o Senhor sempre está conosco. Jesus, passa na frente das nossas relações familiares, que o teu amor permeie nossos laços, trazendo reconciliação e harmonia. Jesus, passa na frente dos desafios que enfrentamos em nossa jornada espiritual. Orienta-nos com a vossa sabedoria e concede-nos a graça de seguir os teus passos. No poder do teu nome, Senhor, nós depositamos nossa confiança. Passa na frente, Jesus, e guia-nos em direção à plenitude da vida que o Senhor tem para nós. Jesus, passa na frente e abençoe e proteja cada membro da minha família, concedendo-lhe saúde, amor e harmonia. Jesus, passa na frente e fortaleça os vínculos familiares e nos ajude a superar qualquer desafio que enfrentamos juntos. Jesus, passa na frente, eu peço sabedoria para liderar a minha família, com amor, seguindo o exemplo de Jesus Cristo. Jesus, passa na frente, que a nossa casa seja um lugar de paz, alegria e fé, onde o teu amor sempre prevaleça. Jesus, passa na frente e ajude-nos a crescer em união e servir ao nosso próximo com humildade e generosidade.
Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó santos anjos, que constituem os nove coros celestiais, invocamos a vossa presença e proteção neste momento. Que a vossa luz divina nos guie pelo caminho da verdade e do amor. Anjos, arcanjos, príncipes e potestades, que vossa força e poder nos fortaleçam nas nossas batalhas diárias. Que a vossa sabedoria ilumine a minha mente e que vossa justiça me conduza à retidão. Querubins, serafins e tronos, que vossa pureza e fervor me inspirem a buscar sempre a santidade. Que vossa chama divina purifique meu coração e que vossa adoração constante eleve a minha alma aos céus. Que vossa graça me conceda coragem para enfrentar os desafios e esperança para superá-los. Espíritos celestiais, mensageiros divinos, que vossa presença esteja sempre ao meu lado, guiando-me, protegendo-me, inspirando-me a ser uma testemunha do amor e da bondade de Deus, por toda a eternidade. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, eu entrego os meus filhos aos teus cuidados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Espírito Santo os preencha com sabedoria e paz, iluminando cada passo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, que a tua espada seja a luz que abre os caminhos para a vitória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Nossa Senhora, envolve os meus filhos com o teu manto de amor e graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjos celestiais, abençoe os meus filhos com a vossa luz radiante. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, que os teus anjos formem ao redor dos meus filhos uma muralha de luz e bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, que os meus filhos sejam guiados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, que a tua força seja o alicerce que sustenta os meus filhos em todas as batalhas da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, que o teu manto cubra de bênçãos os meus filhos, trazendo paz, alegria e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo de Deus, vem e ilumina com a vossa luz divina os meus filhos pelos caminhos da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus, deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos teus cuidados amorosos. Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo mal, visível e invisível, de todo perigo que possa ameaçar as suas vidas. Envia, ó Senhor, o teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões,
iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a Tua presença, Senhor, em cada situação, sabendo que Teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o Teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o Teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com Teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o Teu manto protetor, sentindo a Tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o Teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em Vós, sabendo que a Tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no Teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A Vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a Vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora, dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo e sobre o manto protetor da Mãe de Deus, os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o Teu amor os guie por todos os dias de suas vidas. Que a Tua paz os envolva e que a Tua proteção os preserve de todo o mal, hoje e para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A Vós bradamos os degredados filhos de Eva. A Vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus.
bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria, tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a tua infinita bondade. Envolve, Mãe, os meus filhos e netos com o teu manto sagrado. O teu manto, Mãe, é a proteção divina, reflexo do teu imaculado coração. Ó Jesus, nosso Redentor e Luz Eterna, que o teu sagrado coração se una ao da nossa Mãe Celestial, abençoando e purificando os caminhos dos meus filhos e dos meus netos. Que a vossa presença resplandeça em suas vidas, iluminando cada passo, cada decisão, cada momento, para que sigam sempre na tua luz, guiados pelo amor que emana do teu sagrado coração. Amado São José, guardião da Sagrada Família de Nazaré, que ao exemplo vivo da virtude estende tua poderosa proteção sobre os meus filhos e os meus netos. Fortalece-os na fé, inspirai-os pelo teu exemplo de amor e devoção, que eles cresçam em sabedoria e graça, mantendo-se firmes nos ensinamentos do Senhor. Sagrada Família de Nazaré, que em vós nossos filhos e netos encontrem abrigo seguro, que sobre o olhar misericordioso de Maria, a luz de Jesus e a proteção de São José, sejam guardados contra todo o mal, fortalecidos na fé, na esperança e no amor. Que em cada momento de suas vidas sintam a presença divina, conduzindo-os à paz eterna. Mãe Santíssima, envolve cada filho e cada neto em teu manto de misericórdia. Cobre-os, Mãe, com a vossa ternura celestial, para que sobre vossa materna intercessão eles cresçam sempre na graça de Deus, refletindo a luz do teu amado Filho Jesus, agora e para sempre, e por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, fonte viva da vida eterna, tesouro infinito da divindade, fornalha ardente do amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio seguro da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardente do qual arde o vosso. Derramai nele as inúmeras graças das quais o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja minha vontade e que eu esteja sempre unido em perfeita comunhão ao vosso sagrado coração. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Doce Coração de Jesus, sede o meu amor. Doce Coração de Maria, seja a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino.
Sagrado Coração de Jesus, eu creio no vosso amor. Jesus manso e humilde de coração, fazei o meu coração também semelhante ao vosso. Minha Mãe Maria, Santíssima Virgem, de onde brota a fonte inesgotável do amor e da misericórdia, salve Maria Santíssima, Rainha do céu e da terra. Ensinai-nos a imitar o vosso coração puro e imaculado. Agradecemos, Mãe querida, pela vossa intercessão constante e pelo vosso amor maternal. Guia-nos sempre no caminho da virtude e da fé. Ó Mãe do Sagrado Coração, pedimos a vossa orientação, ajuda e proteção. Intercede por nós junto ao teu Filho Jesus, para que sejamos sempre dignos das vossas bênçãos. Sagrado Coração de Maria, modelo perfeito do amor e da obediência, confiamos as nossas vidas a vós, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu querido Jesus, o Senhor é aquele que passa na frente nas nossas vidas, trazendo luz onde há escuridão, esperança onde há desespero e libertação onde há opressão. Eu entrego, meu Jesus, a minha vida para que o Senhor passe na frente. Jesus, passa na frente das nossas dificuldades financeiras. Derrama a tua providência sobre nós. Guia-nos para encontrar soluções que glorifiquem o teu nome. Jesus, passa na frente das nossas doenças físicas e emocionais. Toca-nos com o teu poder curador, libertador, regenerador e nos concede a paz que somente vem do Senhor. Jesus, passa na frente das nossas ansiedades, incertezas e incompreensões. Fortalece a nossa fé e ajuda-nos a confiar na tua promessa de que o Senhor sempre está conosco. Jesus, passa na frente das nossas relações familiares, que o teu amor permeie nossos laços, trazendo reconciliação e harmonia. Jesus, passa na frente dos desafios que enfrentamos em nossa jornada espiritual. Orienta-nos com a vossa sabedoria e concede-nos a graça de seguir os teus passos. No poder do teu nome, Senhor, nós depositamos nossa confiança. Passa na frente, Jesus, e guia-nos em direção à plenitude da vida que o Senhor tem para nós. Jesus, passa na frente e abençoe e proteja cada membro da minha família, concedendo-lhe saúde, amor e harmonia. Jesus, passa na frente e fortaleça os vínculos familiares e nos ajude a superar qualquer desafio que enfrentamos juntos. Jesus, passa na frente, eu peço sabedoria para liderar a minha família, com amor, seguindo o exemplo de Jesus Cristo. Jesus, passa na frente, que a nossa casa seja um lugar de paz, alegria e fé, onde teu amor sempre prevaleça. Jesus, passa na frente e ajude-nos a crescer em união e servir ao nosso próximo com humildade e generosidade. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas.
Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó santos anjos, que constituem os nove coros celestiais, invocamos a vossa presença e proteção neste momento. Que a vossa luz divina nos guie pelo caminho da verdade e do amor. Anjos, arcanjos, príncipes e potestades, que vossa força e poder nos fortaleçam nas nossas batalhas diárias. Que a vossa sabedoria ilumine a minha mente e que vossa justiça me conduza à retidão. Querubins, serafins e tronos, que vossa pureza e fervor me inspirem a buscar sempre a santidade. Que vossa chama divina purifique meu coração e que vossa adoração constante eleve a minha alma aos céus. Que vossa graça me conceda coragem para enfrentar os desafios e esperança para superá-los. Espíritos celestiais, mensageiros divinos, que vossa presença esteja sempre ao meu lado, guiando-me, protegendo-me, inspirando-me a ser uma testemunha do amor e da bondade de Deus, por toda a eternidade. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, eu entrego os meus filhos aos teus cuidados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Espírito Santo os preencha com sabedoria e paz, iluminando cada passo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, que a tua espada seja a luz que abre os caminhos para a vitória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, envolve os meus filhos com o teu manto de amor e graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjos celestiais, abençoe os meus filhos com a vossa luz radiante. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, que os teus anjos formem ao redor dos meus filhos uma muralha de luz e bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, que os meus filhos sejam guiados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, que a tua força seja o alicerce que sustenta os meus filhos em todas as batalhas da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, que o teu manto cubra de bênçãos os meus filhos, trazendo paz, alegria e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo de Deus, vem e ilumina com a vossa luz divina os meus filhos pelos caminhos da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus, deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos teus cuidados amorosos. Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo mal, visível e invisível, de todo perigo que possa ameaçar as suas vidas. Envia, ó Senhor, o teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões, iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a tua presença, Senhor, em cada situação,
sabendo que Teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o Teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o Teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com Teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o Teu manto protetor, sentindo a Tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o Teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em Vós, sabendo que a Tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no Teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A Vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a Vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora, dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo, e sobre o manto protetor da Mãe de Deus, os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o Teu amor os guie por todos os dias de suas vidas, que a Tua paz os envolva e que a Tua proteção os preserve de todo mal, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A Vós bradamos os degredados filhos de Eva. A Vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus,
para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria, Tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a Tua infinita bondade. Envolve, Mãe, os meus filhos e netos com o Teu manto sagrado. O Teu manto, Mãe, é a proteção divina, reflexo do Teu imaculado coração. Ó Jesus, nosso Redentor e Luz Eterna, que o Teu sagrado coração se una ao da nossa Mãe Celestial, abençoando e purificando os caminhos dos meus filhos e dos meus netos. Que a Vossa presença resplandeça em suas vidas, iluminando cada passo, cada decisão, cada momento, para que sigam sempre na Tua luz, guiados pelo amor que emana do Teu sagrado coração. Amado São José, guardião da Sagrada Família de Nazaré, que é o exemplo vivo da virtude, estende Tua poderosa proteção sobre os meus filhos e os meus netos. Fortalece-os na fé. Inspirai-os pelo Teu exemplo de amor e devoção. Que eles cresçam em sabedoria e graça, mantendo-se firmes nos ensinamentos do Senhor. Sagrada Família de Nazaré, que em Vós nossos filhos e netos encontrem abrigo seguro, que sobre o olhar misericordioso de Maria, a luz de Jesus e a proteção de São José, sejam guardados contra todo o mal, fortalecidos na fé, na esperança e no amor. Que em cada momento de suas vidas sintam a presença divina, conduzindo-os à paz eterna. Mãe Santíssima, envolve cada filho e cada neto em Teu manto de misericórdia. Cobre-os, Mãe, com a Vossa ternura celestial, para que sobre Vossa materna intercessão eles cresçam sempre na graça de Deus, refletindo a luz do Teu amado Filho Jesus, agora e para sempre, e por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, fonte viva da vida eterna, tesouro infinito da divindade, fornalha ardente do amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio seguro da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardente do qual arde o vosso. Derramai nele as inúmeras graças das quais o vosso coração é a fonte. Fazei que a vossa vontade seja a minha vontade e que eu esteja sempre unido em perfeita comunhão ao vosso sagrado coração. Sagrado Coração de Jesus, eu confio em vós. Doce Coração de Jesus, sede o meu amor. Doce Coração de Maria, seja a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado Coração de Jesus, eu creio no vosso amor. Jesus manso e humilde de coração,
fazei o meu coração também semelhante ao vosso. Minha Mãe Maria, Santíssima Virgem, de onde brota a fonte inesgotável do amor e da misericórdia, salve Maria Santíssima, Rainha do céu e da terra. Ensinai-nos a imitar o vosso coração puro e imaculado. Agradecemos, Mãe querida, pela vossa intercessão constante e pelo vosso amor maternal. Guia-nos sempre no caminho da virtude e da fé. Ó Mãe do Sagrado Coração, pedimos a vossa orientação, ajuda e proteção. Intercede por nós junto ao teu Filho Jesus, para que sejamos sempre dignos das vossas bênçãos. Sagrado Coração de Maria, modelo perfeito do amor e da obediência, confiamos as nossas vidas a vós, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu querido Jesus, o Senhor é aquele que passa na frente nas nossas vidas, trazendo luz onde há escuridão, esperança onde há desespero e libertação onde há opressão. Eu entrego, meu Jesus, a minha vida para que o Senhor passe na frente. Jesus, passa na frente das nossas dificuldades financeiras. Derrama a tua providência sobre nós. Guia-nos para encontrar soluções que glorifiquem o teu nome. Jesus, passa na frente das nossas doenças físicas e emocionais. Toca-nos com o teu poder curador, libertador, regenerador e nos concede a paz que somente vem do Senhor. Jesus, passa na frente das nossas ansiedades, incertezas e incompreensões. Fortalece a nossa fé e ajuda-nos a confiar na tua promessa de que o Senhor sempre está conosco. Jesus, passa na frente das nossas relações familiares, que o teu amor permeie nossos laços, trazendo reconciliação e harmonia. Jesus, passa na frente dos desafios que enfrentamos em nossa jornada espiritual. Orienta-nos com a vossa sabedoria e concede-nos a graça de seguir os teus passos. No poder do teu nome, Senhor, nós depositamos nossa confiança. Passa na frente, Jesus, e guia-nos em direção à plenitude da vida que o Senhor tem para nós. Jesus, passa na frente e abençoe e proteja cada membro da minha família, concedendo-lhe saúde, amor e harmonia. Jesus, passa na frente e fortaleça os vínculos familiares e nos ajude a superar qualquer desafio que enfrentamos juntos. Jesus, passa na frente, eu peço sabedoria para liderar a minha família, com amor, seguindo o exemplo de Jesus Cristo. Jesus, passa na frente, que a nossa casa seja um lugar de paz, alegria e fé, onde o teu amor sempre prevaleça. Jesus, passa na frente e ajude-nos a crescer em união e servir ao nosso próximo com humildade e generosidade. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro,
mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó santos anjos, que constituem os nove coros celestiais, invocamos a vossa presença e proteção neste momento. Que a vossa luz divina nos guie pelo caminho da verdade e do amor. Anjos, arcanjos, príncipes e potestades, que vossa força e poder nos fortaleçam nas nossas batalhas diárias. Que a vossa sabedoria ilumine a minha mente e que vossa justiça me conduza à retidão. Querubins, serafins e tronos, que vossa pureza e fervor me inspirem a buscar sempre a santidade. Que vossa chama divina purifique meu coração e que vossa adoração constante eleve a minha alma aos céus. Que vossa graça me conceda coragem para enfrentar os desafios e esperança para superá-los. Espíritos celestiais, mensageiros divinos, que vossa presença esteja sempre ao meu lado, guiando-me, protegendo-me, inspirando-me a ser uma testemunha do amor e da bondade de Deus, por toda a eternidade. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor Deus, eu entrego os meus filhos aos teus cuidados. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Espírito Santo os preencha com sabedoria e paz, iluminando cada passo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, que a tua espada seja a luz que abre os caminhos para a vitória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, envolve os meus filhos com o teu manto de amor e graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Anjos celestiais, abençoe os meus filhos com a vossa luz radiante. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor, que os teus anjos formem ao redor dos meus filhos uma muralha de luz e bênçãos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo, que os meus filhos sejam guiados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, que a tua força seja o alicerce que sustenta os meus filhos em todas as batalhas da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, que o teu manto cubra de bênçãos os meus filhos, trazendo paz, alegria e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divino Espírito Santo de Deus, vem e ilumina com a vossa luz divina os meus filhos pelos caminhos da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, fonte de todo bem e proteção, em vós, meu Deus, deposito toda a minha confiança. Hoje, com o coração repleto de fé, entrego os meus filhos, Senhor, aos teus cuidados amorosos. Sei que o Senhor é o guardião fiel, que vela por cada um deles em cada momento, em cada passo que dão. Que a tua presença, cheia de graça e misericórdia, esteja sempre com eles, protegendo-os de todo mal, visível e invisível, de todo perigo que possa ameaçar as suas vidas. Envia, ó Senhor, o teu Espírito Santo, aquele que traz luz às trevas, sabedoria em meio à confusão. Que o Espírito Divino esteja sobre eles, guiando suas escolhas e decisões, iluminando suas mentes com discernimento, paz e clareza. Que sintam a tua presença, Senhor, em cada situação, sabendo que teu Espírito Santo os envolve com segurança, amor, fidelidade. Suplico também nesta oração
que São Miguel Arcanjo, o glorioso defensor do céu, esteja ao lado dos meus filhos em todos os momentos. Vem, São Miguel, com a vossa espada flamejante. Seja o guerreiro que caminha à frente deles, protegendo seus caminhos, guardando-os contra qualquer ataque espiritual. Que nenhum ataque do inimigo possa prevalecer contra a poderosa proteção de São Miguel Arcanjo, que combate pelos seus corações, pelos seus corpos e pelas suas almas, sempre vigilante e fiel. Invoco também nesta oração os tronos celestiais, as potências que circundam o teu trono de glória, para que enviem uma guarda especial ao redor dos meus filhos. Que eles sejam cercados por anjos de luz, cujas espadas de fogo afastam todo o mal. Que esses anjos divinos ergam um muro de proteção ao redor de cada filho meu, onde nenhum mal pode ultrapassar, mantendo-os seguros, firmes e impenetráveis. Que nos momentos de provação, os santos anjos de Deus sustentem os meus filhos, fortalecendo-os e guiando-os pelo caminho da retidão. Ó Mãe Santíssima, Nossa Senhora, a quem recorro com humildade e fé, estende o vosso manto sagrado sobre os meus filhos, Mãe. Que eles sejam acolhidos sobre o teu manto protetor, onde o amor materno reine e a segurança é garantida. Cobre-os, ó doce Mãe, com teu manto de luz, um refúgio que nenhum mal pode atravessar. Que nas noites escuras da vida eles encontrem consolo e abrigo sobre o teu manto protetor, sentindo a tua presença que os acolhe, protege e guia pelo caminho seguro. Que o teu manto, Mãe, os cubra em todos os momentos, protegendo seus corações das angústias, suas mentes das confusões e seus corpos de qualquer mal físico ou espiritual. Senhor, coloco minhas esperanças em vós, sabendo que a tua mão protetora está sobre os meus filhos a cada instante. Livra-os dos perigos que possam surgir, dos acidentes, doenças, qualquer armadilha que o inimigo possa tentar armar contra eles. Protege os seus corações da ansiedade e do medo, que por vez tenta assombrá-los. Dá-lhes a confiança plena no teu cuidado, Senhor. Rodeia-os com uma muralha de luz, uma barreira intransponível de anjos que ninguém, seja humano ou espiritual, possa romper. A vós, Senhor, encomendo a segurança dos meus filhos. Sei que com a vossa intercessão poderosa, dos santos anjos celestes, de São Miguel, de Nossa Senhora, dos tronos celestiais, de Jesus, a presença viva do Espírito Santo, e sobre o manto protetor da Mãe de Deus, os meus filhos estarão guardados, amparados e seguros. Que o teu amor os guie por todos os dias de suas vidas, que a tua paz os envolva, e que a tua proteção os preserve de todo mal, hoje e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Mãe Santíssima, amada Virgem Maria,
Tu que és a estrela mais luminosa do céu, vem com a tua infinita bondade. Envolve, mãe, os meus filhos e netos com o teu manto sagrado. O teu manto, mãe, é a proteção divina, reflexo do teu imaculado coração.